Olá, crianças! Boa tarde, Boa tarde. pais! Estamos aqui para gravar a atividade dessa semana. Essa semana nós vamos trabalhar os pés. Você sabia que o pé é a única parte do nosso corpo que tem contato direto com o chão? E é ele que nos dá o equilíbrio. A mamãe vai estar colocando o link de uma musiquinha. Aí bota aqui o seu pezinho bem juntinho com o meu. Aí em seguida, a mamãe vai pegar a tinta guache azul e o pincel. Vamos pintar o pezinho, pode ser qualquer um do pé. E colar e. E fazer a atividade. Na terça-feira, nós vamos fazer a brincadeira do pé e as mãos. Lembra que semana passada a gente trabalhou as mãos? E essa semana nós vamos fazer a brincadeira. E para a brincadeira ficar ainda mais engraçada, é importante que o papai e a mamãe participem. E a mamãe tira a foto ou filma e manda para a professora. Vamos lá então com a brincadeira? A mamãe vai riscar primeiro o pé e a mão no chão com o giz. Aí vamos lá então. Pé com pé, mão com mão. Pé com pé, mão com mão. E assim por diante. Na quarta-feira, nós vamos trabalhar o rosto. A mamãe vai pedir para a criança olhar o rostinho dela no espelho. E pedir para ela observar a atividade, o que está faltando no rostinho da menininha. Em seguida, nós vamos procurar na revista o que está faltando. O olho e a boca, porque tem o nariz. A mamãe vai recortar o olhinho e a boca e nós vamos colar na atividade. Na quinta-feira, nós vamos trabalhar as emoções. As emoções é o sentimento da criança. Tem um link para a mamãe estar colocando para vocês estarem assistindo. E as emoções, a criança pode estar triste, alegre, feliz, espantado, bravo e nervoso. Essas são as emoções. Aí, em seguida, nós vamos fazer o menininho de acordo com da criança. A mamãe vai recortar e nós vamos colar nesse espaço. Como a criança tá? Tá feliz ou ela tá brava? Nós vamos colar aqui essa menininha. Na sexta-feira é dia de história. Tem um link das monitoras Daiana e Silvana com a historinha de Quem Sou Eu? E vocês vão estar assistindo. Uma ótima semana a todos. Tchau!